Oi, tudo bem? Eu sou sua fã. Ah, oi. O que você tá fazendo por aqui? Eu vou ir comprar umas coisas, deixa eu ir lá. Posso ir com você? Tá bom, pode. É por aqui, ó. Não, é por aqui. Nick, hoje é aniversário do meu cachorro. Ah. Compra um presentinho pra ele. Claro, vamos lá. Acho que só isso aqui tá bom, né? É que tudo isso aí não vai tá rolando, entendeu? Eu tô com pouco dinheiro, então pode ser um só. Nossa, que pobre. Tá bom, só isso aqui tá bom. É que você não tem que ir pra sua mãe, não? Eu quero ir no brinquedo. Vamos lá, então. Vamos fazer uma aposta. A gente não pode fazer nenhuma expressão. Se eu ganhar, você me paga um sorvete. E se você ganhar, você me paga um sorvete. E quando eu ganho um sorvete? Não. Bora me dar o sorvete? E... Nick, agora eu quero um lanche. Ah, Priscilinha, agora não dá não, hein? Nick, eu quero um lanche. Uou! Priscilinha, aqui ó, tá tarde, eu preciso ir embora agora. Ai, Nick, obrigada. E quando vai ser o nosso próximo passeio? Olha, pode ser no dia... Olha ali o Batman. Batman? Mas o... Nick! Nick!